Isso. Oh, jogada pra 4 pontos. Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou com o NBA 2K, com o nosso modo carreira, treinador com o Brooklyn Nets, certo? Estamos aí na nossa segunda temporada. Se você não tá acompanhando, caiu aqui de paraquedas, bem-vindo à nossa série de modo carreira, treinador. O novo Brooklyn Nets tá o seguinte: Kevin Durant e seus companheiros. E nessa nova temporada, eu vou simular alguns jogos também, é claro, né, para nossa temporada andar mais rápido, mas ao invés do mesmo número de jogos que eu simulei na última temporada, eu vou simular menos, né? Eu vou simular aí 5, 6 jogos no máximo por vídeo, né? Que assim nós teremos aí ao final do ano provavelmente uns 10, 15 jogos aí jogados e gravados no canal, né? Assim vai dar pra gente jogar os playoffs mais rápido e quem sabe jogar mais uma temporada por outro time, né? Eu vou tentar, né? Então por isso eu tenho que simular alguns. Vamos lá então simular o primeiro jogo do vídeo contra o New Orleans, o segundo jogo da temporada. Tá pedindo ali pra eu dar mais minutos pro Rondai, só que eu vou fazer isso só em quadra, né, cara? Simulando não dá não, não dá pra confiar no Rondai simulando, né? Você não quer que eu faça isso, né, 2K? Olha a vitória, 107 a 82, vitória contundente. Olha o Markelle Fultz, cara, 41 fucking pontos. 16 pro Kevin Durant, 14 pro Valanciunas. Ah, não! Ah, eu não acredito. Menos mal, menos mal. Rondo se machucou aí, mas é uma lesão leve. Ainda bem, né? Vamos lá então simular o segundo jogo contra o Indiana Pacers fora de casa. Precisamos fazer um resultado. O time tá embalado, né? Olha lá, ó. Tá embaladaço. Ninguém para. Ninguém segura. Markelle Fultz, 44 fucking pontos. Jesus. Meu Deus. Kevin Durant com 21 também tá tentando acompanhar ali o ritmo do Fultz, né? Que isso, cara. Markelle Fultz joga demais, cara. Eu tenho postado alguns vídeos dele lá no Twitter, né? @jplay, segue lá. Ele até retweetou uma foto que eu postei dele. O Markelle Fultz, né? Um jogador retweetou. Segue lá que você vai ver do que eu tô falando, né? Postei a foto dele lá com os números dele. Vamos aí então pro terceiro jogo simulado contra o Memphis. Dentro de casa é vitória. Aqui é vitória fácil. Olha, meu Deus, 133. Deixa eu ver. Aqui mesmo. 133 a 97, cara. Olha o Markelle Fultz. É um monstro, cara. É um monstro. Segue no Twitter pra você ficar por dentro das discussões lá sobre os novos garotos aí, os novos moleques que estão vindo no draft da NBA, galera. O link tá aí na descrição do Twitter, beleza? Mais uma simulação contra o Milwaukee, fora de casa, em Wisconsin, né? Vitória, 100 a 79, excelente vitória. Que maravilha de vitória, fora de casa. Olha o Kevin Durant, 37 pontos e 11 assistências ainda. Fultz aí terminou com 16 pontos, não foi tão bem como nos últimos jogos, mas ainda assim tá bem. Rondai com 10, Valanciunas com 16 e 10 rebotes. O Rondo ainda não voltou, né? A Rosinha foi titular aí, jogou até bem. Parker com 18, Monroe com 18. Foi assim o jogo. Para mais uma simulação em Nova York, na nossa casa, né? Barclays Center contra o time do Lillard. Vamos lá. Aqui é vitória, né? Vitória veio, 103 a 84, time embaladaço, 6 vitórias seguidas. Invictos ainda na NBA. 33 pontos pro Fultz. É um monstro. É um monstro aqui no game, cara. E na vida real também, moleque joga demais, cara. Tô sendo repetitivo, mas sinceramente, agora que eu tô passando a conhecer mais os moleques, né, vendo mais os vídeos, lendo mais os textos aí sobre eles,
cara, tem uns moleques que estão vindo aí, né, e sinceramente são bons demais. Esse Fultz e o Lonzo bom, então, dispensa comentários, cara. Excelente jogo do time, né? Depois desses jogos simulados aí, o time ficou 7-0. Olha aí, ó, 7 vitórias e 0 derrotas, líder da Conferência Leste. Onde está o seu Deus? O Pacers aí é o Lanterninha com 2-5. Vamos ver na Conferência Oeste, 7-0. O Clippers também é o líder do Leste. Olha o Dallas e o Lakers, cara. Olha o Golden State. Meu Deus. Vendo os números aqui da NBA, olha quem tá liderando a liga. Markelle Fultz, eu tô falando pra vocês, 31 pontos por jogo, 5 rebotes, 5.7, é quase 6 rebotes por jogo, 3.3 assistências por jogo, que isso, cara, é um monstro. Eu acho que eu fiz a escolha certa em escolher esse moleque. Muitos criticaram, né, falando que ele tinha um overall a menos. Olha aí, ó, os líderes, né, o top 10, olha o Devin Booker, cara, o D'Angelo Russell também. Dá mal, hein, o moleque aí, ó, olha os moleque aí, ó, olha os moleque aí, ó. Dá uma olhada aqui nos números do time total. Markelle Fultz aí. Olha o Kevin Durant com 28 pontos, 6 rebotes, quase 7 assistências. É, Valanciunas com 17 pontos. Também não tá nada mal o Valanciunas, hein? Com 9 rebotes por jogo. Thomas Bryant com 8. Olha o Rondo, 7 pontos e 12 assistências por jogo. Olha o Thomas Bryant, 8 pontos e 9 rebotes. Tá bom, não, né? Tô gostando. É isso aí, Madison Square Garden, Nova York, o grande clássico. Quem é que manda? Quem é que manda em Nova York? Duelo aí dos dois times, então, tentando assumir o comando da grande cidade americana. O novo Brooklyn Nets desafiando aqui o velho New York Knicks. Derrick Rose, Gary Neal, Anthony, esse Caleb aí. E o Porzingis, né? O Caleb é um jogador que veio também do draft junto com o Markelle Fultz, né? O Knicks teve uma escolha alta junto com o Brooklyn Nets. E se eu não me engano, é isso mesmo. Se eu não me engano, eles escolheram esse moleque aí que vai jogar hoje contra nós. Bora! Olha o Rose. Ah não, deixaram o Porzingis sozinho. Aí ele vai guardar. Porzingis é mito, vocês sabem disso. Aí ele vai guardar. Olha o Rondo. Pediu a parede do Thomas Bryant. Parede veio. Pick and roll. Olha o pick and roll com o Thomas Bryant. Rajon Rondo. Ele tá aí pra isso, né? Vocês sabem, já falei. Lá vem Carmelo. Olha o Carmelo. Olha o Carmelo. Andy One. Kristaps Porzingis. Eric Rosaro. Rebote. Duran, boa, Duran. Vamos, Fultz. Para na linha de 3. Para na linha de 3. Pra 3. Aro. Boa, rebote. Ah, não. Pega ele. Isso. Rebote. Ai, time, vocês estão de sacanagem comigo. Pula lá. Aro. Rebote. Boa, boa, Brian. Vamos. Rondo. Olha o Duran. Olha o Duran. Bora, Duran. Bora, Duran. Caiu. Kevin Duran. Renan de longe. Aro, rebote. Duran. Cadê minha falta? Foi falta isso aí. Fazer a parede aqui, vem. Vem. Um Bogut. No giro. Andrew Bogut. Olha o Bogotão aí da massa. Fultz na defesa. Carmelo Anthony. Carmelinho. Tenta fazer uma graça. O Carmelo Anthony passou sozinho, step back. Olha o Carmelo Anthony, rapaz. Chamar aqui a parede do Bogut. Com o Rondo. Picado. Olha o Bogut. Vamos, Bogut. Andy One. Olha o Bogut tentando cavar aí a vaguinha dele. Ross, Duran. Botei o Fultz no banco. Duran, olha o Duran, encarou o Porzingis por cima do Porzingis.
big men in the NBA who struggle at the line, but for him, it's a real strength. Um crossover, crossover move! Crossover em cima do Derrick Rose! Fultz, Fultz. Calma, calma, calma. Tá surubo isso aqui, Duran. Duran. Olha, o cara tá marcando bem, velho. Olha, velho. No giro aqui, no fadeaway. Ei, caiu. Pega ele. Rebote. Isso, Fultz. Vamos, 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 vamos. Calma, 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 calma. Vou tocar, não, vou tocar, não. Deixa o moleque, deixa o moleque. Faz aqui, faz aqui, faz aqui, faz aqui. Que eu vou dentro, eu vou dentro, eu vou dentro. Markelle Fultz pra enterrada. É isso aí, vamos voltando então. Imagens aí de Nova York. Bela imagem, vamos voltando então pro terceiro quarto no Madison Square Garden. Contra o time do Carmelo Anthony. Jogo equilibrado até aqui, né? Tô gostando. Vamos chamar a jogada pro Kevin Durant. Será que vai dar certo? Fultz. Ó, cortou pra dentro, pra fora, a bola nele. A bola é nele, a bola é nele. Pra três. Fica no Rose. Fica no Rose. Fica no Rose. Sai, Rose. Sai, Rose. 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 Derrick Rose. Não. Ai, ele vai fazer merda. Calma, Duran. Duran, a parede vai chegar. A parede vai chegar. Calma, calma. Isso, garoto. Passa lá, vamos. Não, não deu, não. Olha o Brian. Olha o Brian. Bora, Brian. Bora, Brian. Pra três. Vou chamar aqui a parede. Será que vem pra mim? Rondo tá de volta. Todo mundo correu, todo mundo tá se escondendo. Ross, olha o Bogut. Olha o Bogut. No giro. Não, não, não. Primeiro o Bogut, solta no Rondo. Vamos trabalhar, Brian. Não, cara, os caras não estão fazendo pequeno direito. Olha o Ross lá, ó. Vamos, vamos, Ross. Isso, garoto, pra três. Pediu calmo, Rondo. Parede do Bogut. Olha o Bogut. Ross. Que isso? Que isso? Olha o Fultz, chamou o Bogut. Proteção agora funcionou. Agora funcionou pra três. Lateral bola com o Bogut. Curtinho, Kevin Durant. Kevin Durant se livrou do Carmelo Anthony. Kevin Durant. A parede aqui do Valanciunas. Não, não, não. Não tá dando certo esse pick and roll, né, cara? Não tá tão efetivo como no 2K16. Toma, Brian. Toma, Brian. Saindo, saindo aqui, ó. Saindo aqui, ó. Excelente jump. Confia, garoto. Confia. Rose. Olha, ah, deixaram o Carmelo sair sozinho. Ah, vocês estão de sacanagem comigo. Tão de sacanagem. Isso, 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 isso. Oh, jogada para 4 pontos. Kevin Durant, 27 pontos para ele já no jogo. Que isso, tá pegando fogo, menino Durant. Ó, o Carmelo, tá marcado, Carmelo. Não, não, não. Rebote. É meu. Vamos, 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 vamos. Ross. Passe para frente, ninguém vai vir. Cafezinho. Aro. Aro pra três. Equilibradinho. Vou chamar aqui o Valanciunas. Olha o pick and roll. Não tá dando muito certo. Olha o pick and roll. Eurostep. Rajon Rondo, Andy One aplaudido pelo Durant. Ó, que jogada. Todo mundo marcado. Todo mundo marcado. Isso. Cola nele. Durant. Pega, pega. Ai, Carmelo. Não, não. Peguei. Ai, cara, o cara pegou o rebote. Fultz. Fultz de PG, hein. Tô gostando, tô testando ele de PG. Olha o Valanciunas. Pra enterrada. Tô usando um pouco o Fultz aqui de PG no ataque. É, pra ver se dá certo, né. De repente, eu falei, né, quando eu draftei ele, que eu queria testar Derrick Rose. Caralho, Derrick Rose tá marcando muito bem, cara. Calma.
a parede aqui, ó, e saindo aqui, ó, do pick and roll, excelente, cabeça de garrafão, Fultz. Vamos que a gente está desamado, vamos, acelera, garoto. Foi pra enterrada. Ah, eu não acredito, cara. Eu não acredito. Acabou, Rose. Eu tô no 30 segundinhos aqui. Só que dá tempo pra fazer mais dois pontos com o Fultz. Vambora. Oh, caiu. Vamos tentar pontuar o máximo com ele. Quem sabe o moleque ganha o MVP nessa temporada. Bom, vai acabando o jogo. 144 a 135. Eu esqueci, galera, de mudar o tempo do jogo pra 10 minutos, né? Eu acabei jogando aí com 12 mesmo, né? É, quando eu jogo com 12 minutos no MyGM, normalmente os placares são muito altos. Isso desde o 2K16, né? Quem me acompanha aí sabe disso. Então, eu sempre jogo com 10 minutos por jogo aí, por quarto, na verdade, né? Para os placares ficarem aí, assim, né? Nível normal de NBA. Thank you so much, Kevin. And with this one in the books, we're ready to present our Jordan Player of the Game. Kevin Durant took the second half of this game by storm. Time and time again, he came up with huge plays for his team. What are your thoughts, Shaq? There aren't many players I enjoy watching more than Kevin Durant, as long as I'm not on the other team, because I would have to knock him on his back. Anyway, he's as versatile and complete as you could ask a player to be, truly an all-time great. Just got to sit back and appreciate KD on a night like this. Unbelievable, man. And when this guy's got it going on like that, it's a pleasure. I mean, just a pleasure to watch him play. I'd pay to come see him, even though I don't have to. And that'll do it for this edition of the NBA on 2K Sports. For Kenny Smith, for Shaquille O'Neal, for Kevin Harlan, and for the entire 2K Sports crew, this is Ernie Johnson. I hope you have a wonderful, even beyond wonderful, a spectacular, just great, I mean, see ya. Good night. Bom, é isso aí. Como vocês viram, olha aí, Anthony com 20, com 32, 25 Porzingis, Rose com 14, 10 assistências. Como vocês viram ali, o Durant foi o melhor em quadra, né? 33 pontos pro Kevin Durant, jogou bem hoje, né? Tá melhorando muito aí as suas médias, 29 pro Fultz, mantendo ali a média de 30 pontos pra fazer o moleque brigar pelo MVP lá em cima. 18 pro Rondo, pontuou bastante nesse jogo, 11 assistências, né? O que ele tá... Ele tá no time pra isso. Ainda acertou 3 bolinhas de 3, né? Valanciunas com 18 e 10 rebotes também. Double-double de média pra ele é maravilhoso. 17 pro Thomas Bryant, né? Ross com 12. Galera, vou ficando por aqui então. Espero que vocês tenham gostado. Olha o Bogut também com 12 pontos. Se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação. Clique no like aí pra garantir que a série sempre vem aqui do Brooklyn Nets. Não esqueça também de deixar o seu comentário. Será que eu devo testar mais o Fultz de armador principal? Deixe nos comentários, valeu? Vou ficando por aqui, nos vemos no próximo, valeu e fui!